Noções Elementares de Teoria Musical, Módulo 3, Parte 2. Tópicos que serão abordados. Bom, no vídeo Parte 1 do Módulo 3, nós já vimos os intervalos, simples, composto, melódico, harmônico e afirmado. Neste vídeo, nós vamos fazer aí o solfejo das lições com mínimas, da 3 a 12, e com semínimas, da 13 a 23. E ao final, o solfejo do hino 11. Recomendações. Estudaremos a seguir as lições 3 a 12 e 13 a 23. Só para a gente recapitular aqui. Nós vimos no vídeo anterior, nós solfejamos a semibreve, que é essa figura aqui, essa bolinha. Cada uma valia 4 tempos. Depois, na lição 2, nós solfejamos essa figura aqui, a mínima, que naquela lição cada uma valia 2 tempos. Cada figura dessa vale 2 tempos, ou seja, 2 movimentos com a mão. Neste vídeo, nós vamos também estudar a semínima. Cada figura dessa vale 1 tempo. Então, nós vamos ver nas lições 13 a 23. Fique tranquilo. Com os exercícios, você vai pegando o jeito aí do solfejo e vai compreendendo assuntos que foram passados anteriormente. É importante que você, na medida do possível, revise todos os módulos anteriores. Então, isso é extremamente importante. Faz uma revisão, vê lá se você está sabendo o nome das notas direitinho. Figuras, semibreve, mínima e semínima. Aqui eu vou falar da semibreve. Então, só para a gente fixar bem, a semibreve, num compasso 4x4, o modo de solfejar, ela tem a duração de 4 tempos, ou seja, 4 movimentos com a sua mão, cada figura. A mínima, que nós vimos na lição 2 e também vamos continuar vendo aqui, cada figura vale 2 movimentos. Então, ó, essa figura aqui, essa nota Dó, ela vale o primeiro e o segundo, e esse Ré vale o terceiro e o quarto tempo. E aí, ó, esse Mi já volta para o primeiro de novo, primeiro, segundo, e esse Fá, terceiro e quarto. Aí fechou outro compasso. E assim por diante, em toda a lição. Mais recomendações. Se você esquecer o nome da nota, volte o vídeo e consulte esta tabela. É importante que você decore o nome de todas as linhas e espaços. Então, qualquer dúvida, volta o vídeo e consulta aqui essa tabela. É claro que também nas lições, nas primeiras lições, eu tenho aí uma legenda com o nome das notas. Dá para você ainda olhar na legenda que fica acima, né? Tá em cinza, um cinza bem clarinho. Dá para você ver mais ou menos o nome da nota. Só que eu vou tirando isso daí conforme as lições vão surgindo. Então vai chegar um ponto que eu vou tirar completamente essa legenda e aí você vai ter que saber obrigatoriamente o nome da nota. Últimas recomendações aqui. Mantenha a velocidade da sua mão e mantenha sincronizado a sua voz com a movimentação da sua mão. Então, você mantém sempre a velocidade e a sua voz sincronizada com essa movimentação que você faz com a mão. Vamos lá, então! Um, dois, três, quatro. Dó, mi, ré, fá, mi, sol, fá, lá, sol, si, lá, dó, si, ré, dó, mi. Sol, Mi, Fá.
dois, três, quatro. Dó, fá, ré, sol, mi, lá, fá, si, sol, dó, lá, ré, si, mi, dó, fá, ré, sol, mi, três, quatro, sol, ré, fá, dó, mi, si, ré, lá, dó, sol, si, fá, lá, mi, sol, ré, fá, dó, ré, sol, dó, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Dó, sol, ré, lá, mi, si, fá, dó, sol, ré, lá, mi, si, fá, dó, sol, sol, dó, fá, si, mi, lá, ré, sol, dó, fá, si, mi, lá, ré, sol, dó, fá, si, dó. Um, dois, três, quatro. Dó, lá, ré, si, mi, dó, fá, ré, sol, mi, lá, fá, si, sol, sol, si, fá, lá, mi, sol, ré, fá, dó, mi, si, ré, lá, dó, sol, si, dó. Um, dois, três, quatro. Dó, si, ré, dó, mi, ré, fá, mi, sol, fá, lá, sol, sol, lá, fá, sol, mi, fá, ré, mi, dó, ré, dó, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Dó, dó, ré, mi, fá, fá, sol, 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 fá.
dois, três, quatro. Dó, ré, dó, mi, dó, fá, dó, sol, dó, lá, dó, si, dó, dó, si. Quatro, dó, ré, mi, fá, sol, sol, fá, mi. Um, dois, três, quatro. Dó, mi, ré, fá, mi, sol, fá, lá, sol, mi, fá, ré, mi, dó, dó. Um, dois, três, quatro. Dó, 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 ré, dó, mi, dó, fá, dó, sol, fá, dó, mi, dó, ré, dó. E aqui vamos falar da semínima. Ela é essa figura aqui pretinha. Então, cada figura dessa tem o valor de um tempo. Então vamos ver essa daqui, essa nota dó. Tá vendo aqui esse vermelho? Então, está aqui. Cada figura vale um tempo. Esse dó vale um tempo. Este ré aqui de amarelo, ele vale o segundo tempo inteiro. Este mi vale o terceiro tempo. E este fá vale o quarto tempo. Então vai ficar dó, ré, mi, fá. Fechou. Agora aqui, ó, esse sol. Aí inicia tudo de novo. Esse sol vai ser no primeiro tempo. Lá no segundo tempo. Si no terceiro tempo. E o dó no quarto tempo. Fechou mais um. Inicia outro. E assim por diante. Até o final da lição. Um, dois, três, quatro. Dó, ré, mi, fá, sol, lá, si, dó, ré, mi, fá, sol, fá, mi, ré, dó, si, lá, sol, fá, mi, ré, dó. Quatro. Um, dois, três, quatro. Dó, mi, ré, fá, mi, sol, fá, lá, sol, si, lá, dó, si, ré, dó, mi, ré, fá, mi, sol, mi, fá, ré, mi, dó, ré.
S, Dó, Lá, Si, Sol, Lá, Fá, Sol, Mi, Fá, Ré, Mi, Dó. Um, dois, três, quatro. Dó, Fá, Ré, Sol, Mi, Lá, Fá, Si, Sol, Dó, Lá, Ré, Si, Mi, Dó, Fá, Ré, Sol, Mi, Sol, Ré, Fá, Dó, Mi, Si, Ré, Lá, Dó, Sol, Si, Fá. Lá, Mi, Sol, Ré, Fá, Dó, Mi, Ré, Dó. Três, quatro. Um, dois, três, quatro. Dó, Sol, Ré, Lá, Mi, Si, Fá, Dó, Sol, Ré, Lá, Mi, Si, Fá, Dó, Sol, Sol, Dó, Fá, Si, Mi, Lá, Ré, Sol, Dó, Fá, Si, Mi, Lá, Ré, Sol, Dó. Um, dois, três, quatro. Dó, Lá, Ré, Si, Mi, Dó, Fá, Ré, Sol, Mi, Lá, Fá, Si, Sol, Dó, Lá, Sol, Si, Fá, Lá, Mi, Sol, Ré, Fá, Dó, Mi, Si, Ré. Lá, Dó, Sol, Si, Dó. Um, dois, três, quatro. Dó, Si, Ré, Dó, Mi, Ré, Fá, Mi, Sol, Fá, Lá, Sol, Sol, Lá, Fá, Sol, Mi, Fá, Ré, Mi, Dó, Ré, Si, Dó. Um, dois, três, quatro. Dó, Dó, Ré, Ré, Mi, Mi, Fá, Fá, Sol, Sol, Lá, Lá, Sol, Sol, Fá, Fá, Mi, Mi, Ré, Ré, Dó, Dó. Três, quatro. Um, dois, três, quatro. Dó, Ré, Dó, Mi, Dó, Fá, Dó, Sol, Dó, Lá, Dó, Si, Dó, Dó, Si, Dó, Lá, Dó, Sol, Dó, Fá, Dó, Mi, Dó, Ré, Sol, Dó. Três, quatro. Um, dois, três, quatro. Dó, Ré, Ré, Mi, Mi, Fá, Fá, Sol, Sol, Lá, Sol, Fá, Fá, Mi, Mi, Ré, Ré, Dó, Dó. Um, dois, três, quatro. Dó, Mi, Ré, Fá, Mi, Sol, Fá, Lá, Sol, Mi, Fá, Ré, Mi, Dó, Ré, Si, Dó. Três, quatro. Um,
dois, três, quatro. Dó, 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 ré, dó, mi, dó, fá, dó, sol, fá, dó, mi, dó, ré, dó, E no 11. Esse hino ele possui as figuras semínimas, que são essas daqui, as figuras pretas. As mínimas estão aqui e semibreves. Então, esse hino reúne essas figuras apenas. O hino possui o soprano, que é uma linha melódica que auxilia o canto da Irmandade. Apresenta-se na clave de Sol. São as notas acima da linha do contralto. E tem também o contralto, né, que é uma linha melódica que segue em harmonia com o soprano. São as notas abaixo da linha do soprano. Então aqui vamos identificar aqui agora o soprano e o contralto. O soprano são as notas que estão acima. E o contralto são sempre as notas que estão abaixo. Então nós temos aqui, ó, essa nota Mi, ela faz parte do soprano. E essa nota Dó, ela faz parte do contralto. Então o contralto, ele vai formar com o soprano uma harmonia. Lembra-se da harmonia? Que são notas que são tocadas simultaneamente. A melodia é uma nota após a outra e a harmonia, notas simultaneamente. Então, o soprano é o Mi, é o Fá, é o Sol, é o Lá, é esse outro Lá, é esse Sol. E aqui, ó, é esse Mi, Mi, Fá, Mi, Mi. E assim por diante. Então, toda a linha do soprano são as notas que estão acima. Temos também o contralto, essa linha melódica, né, que é a nota que está abaixo. Dó, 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 ré, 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 dó. E assim por diante. Então, sempre o contralto são as notas que estão abaixo. Há alguns casos aqui que eu vou mostrar para você, por exemplo, ó, que as duas notas, tanto o soprano quanto o contralto, são as mesmas. No caso aqui, é uma nota Mi. Então, tanto no soprano quanto no contralto, elas são tocadas simultaneamente. É a mesma nota. Então, aí, ó, segue em harmonia o soprano com o contralto. Essas vozes aí, elas são tocadas na clave de Sol. Também nós temos aí a clave de Fá, onde nela estão o tenor e o baixo. Só que eu vou falar sobre eles em outra ocasião, só para efeito de conhecimento. Existe o tenor, que também são as notas de cima, que são as notas acima, né? E o baixo, as notas que estão abaixo do tenor. Então, todas essas notas, o soprano, o contralto, o tenor e o baixo, elas têm uma linha melódica e também uma linha, elas têm que seguir a harmonia das notas. Então, elas todas devem ser tocadas ao mesmo tempo, obedecendo o tempo de cada figura. Vamos fazer aqui o solfejo do soprano, então, são as notas que estão acima. Um, dois, três, quatro. Mi, Fá, Sol, Lá, Lá, Sol. Mi, Mi, Fá, Mi, Mi. Fá, Sol, Lá, Dó, Dó, Si, Si, Fá, Sol, Fá, Mi. Mi, Dó, Si,
lá, lá, sol, mi, ré, dó, si, mi, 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 ré, dó, si, fá, sol, fá, mi, si, lá. Bom, agora vamos fazer o contralto, solfejo do contralto. Um, dois, três, quatro. Dó, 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 ré, ré.